Olá, Laurindo Almeida, sem o D, como ficou conhecido nos Estados Unidos, é um fenômeno. Conseguiu a proeza de ser idolatrado na América, Europa, até no Japão, mas é desconhecido em sua terra. Nas últimas 4 décadas, compôs trilhas sonoras, fez arranjos ou simplesmente tocou seu violão em 800 filmes e séries para a televisão, produzidos pelos grandes estúdios americanos. Ganhou 5 prêmios Grammy e inúmeros diplomas de reconhecimento por seu talento como compositor e instrumentista, mundo afora. Pouco antes de morrer, na Califórnia, em julho de 95, sua mulher recebeu por ele a Ordem do Rio Branco, a principal medalha do governo brasileiro. Só nos Estados Unidos gravou mais de 100 discos. Esta série é um tributo à sua memória. Se você não conhecia, curta conosco a arte de Laurindo Almeida. Com muito prazer. É um ano raro para a memória brasileira. O Rio de Janeiro, a capital naquela época, respirava o ar da democracia. 2 anos antes, o país recebera uma nova Constituição. Era ambígua e durou pouco. Como sempre, a alma brasileira tentava conciliar o irreconciliável. A mistura do corporativismo fascista italiano com a fracassada experiência da República de Weimar surgiu um Frankenstein, um sistema de 250 deputados mais 50 representantes classistas indicados pelo governo. Era fácil perceber que aquela situação não iria perdurar. Um ano depois, em 37, Getúlio Vargas instaurou a ditadura do Estado Novo. Quando as competições políticas ameaçam degenerar em guerra civil, é sinal de que o regime constitucional perdeu o seu valor prático, subsistindo apenas como abstração. Nos anos 30, a Rádio Marique Veiga era o veículo de comunicação mais importante do país. Ele era assim o que seria a Rádio Nacional na década de 40 e 50, que hoje é a TV Globo. Então todo mundo sonhava, no Brasil inteiro, não só no Rio, trabalhar na Rádio Marique Veiga. Nessa época, a Carmen Miranda, que já fazia sucesso desde 30, ela trabalhava na Marique Veiga, o Silvio Caos era da Marique Veiga, o Mário Reis era da Marique Veiga, do Francisco Alves da Marique Veiga. E é claro que o Laurindo Almeida, quando veio para o Rio de Janeiro, foi direto para lá trocar com essas feras todas. Carmen assinou o contrato para uma nova temporada em Buenos Aires e chamou Laurindo para fazer parte do conjunto Copacabana, que tinha ainda Zezinho, Eugênio Martins e Custódio Mesquita. Primeiro ela foi sozinha, depois, quando eu fui também, já eram as Hermanas Mirandas. Eu cantava junto com ela um pouquinho, tá? Alô, alô, respondi, você gostas mesmo de mim, de verdade? Alô, alô, respondi,
responde com toda sinceridade. Alô, alô. Tu não respondes que o meu coração em lágrimas, desesperado, vai dizendo alô, alô. Se tu soubesses da alegria do meu coração. Ah, eram todos uma tonalidade alta, quando eu ia ensaiar qualquer coisa para fazer orquestração. Ah, tá muito alto, mas você dá, e dava. Nós somos as cantoras do rádio, nossas canções durando espaço azul. Correndo um grande abraço, corações de marca azul. Canto para te ver mais contente, pois a pintura dos outros é alegria pra gente. Bum, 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 bum. Canto e sou feliz só assim. Bom, a Carmen, assim que viu o Laurindo de Almeida tocar, ficou entusiasmadíssima. E pouco tempo depois já estavam gravando juntos na Odeon, fizeram grande gravação na Odeon. E antes da Carmen ir embora, em 1939 mais ou menos, ela gravou mais duas músicas do Laurindo. Talvez foram as duas últimas músicas do Laurindo gravadas pela Carmen antes dela ir embora. Que era o Mulato Antimetropolitano e Você Nasceu Pra Ser Granfina. Você queria aprender o samba, mas sua cabecinha não deve andar boa. A sua voz é desclassificada, não tem ritmo nem nada, você não entoa. Você nasceu foi para ser granfina, andar na sede e discutir francês. Se compenetra que o samba é alta voz, é pra nego de chota que não fala inglês. 9 de julho de 32. Estoura a Revolução Constitucionalista. São Paulo se unia contra Getúlio Vargas e o governo central. Até jovens como Laurindo, que tinha 15 anos na época, foram recrutados. A razão é muito simples. A Revolução de 32 foi um movimento que explodiu como se tivesse um barril de pólvora, viu, com um estopim ligado, explodiu de uma hora para outra. E essa explosão foi tão contundente que não houve quem não ficasse entusiasmado. Todo mundo queria sair para a rua, queria pegar um pedaço de pau, uma pedra, qualquer coisa, e atacar as tropas do seu Getúlio Vargas. No hospital, Laurindo acabou conhecendo outro grande violonista da época, Augusto Aníbal Sardinha, o Garoto. Só que para engrandecer o feito, Laurindo sempre divulgou uma versão mais dramática daquela baixa. Ele arranjou lá um negócio que deram como se fosse uma mula, né? Uma inflamação na virilha. Precisava então cortar, etc. Mas na verdade não foi nada disso. Foi outro negócio que ele arranjou, uma carga de piolhos que não tinha jeito. A Rádio Mairink Veiga inaugura suas novas instalações, destacando-se o amplo e moderno auditório. A direção da antiga e conceituada emissora carioca esforça-se em apresentar programas seletos, como comprova esse que dá início aos trabalhos já no novo e modelar auditório. Mairink Veiga ainda era a TV Globo de hoje, vamos dizer assim. E nós fomos uma vez lá no auditório, foi uma vez que até veio o Walt Disney visitar o Brasil. Naquela época eu não sabia quem era. E ele trouxe uma porção de desenhos de Pato Donald, aqueles desenhos dele, ele abria assim, armava e mostrava pra gente que estava ali mais próximo dele, né? E o Walt Disney foi lá e o regional tocou, né? Ainda Pixinguinha ainda tocava. E Garoto, e Lupes Miranda, Laurindo, Tuti, João da Baiana. Foi uma noite bacana. Dupla do ritmo sincopado,
era o duo composto por Laurindo e Garoto, que se tornaram grandes amigos na época da Mairink. Os dois também tocaram juntos no conjunto Cordas Quentes e fizeram muito sucesso. Escreveram a valsa Lembra-se de Mim e acompanharam muita gente renomada, além de Carmen Miranda, como Orlando Silva, Nelson Gonçalves, Celso Guimarães, Carlos Galhardo, entre outros. Em 87, já famoso nos Estados Unidos, Laurindo homenageou o fiel companheiro que morreu precocemente em 55. Então foi aberta a estrada de ferro dos ingleses. E depois de quando os trilhos chegaram em Miracatu, foi designado Benjamin de Almeida para assumir a chefia da estação. Benjamin de Almeida tinha muitos filhos, tinha 14 filhos, mas morreram mais da metade dos filhos de Benjamin de Almeida. Um deles era Laurindo de Almeida. Toda a família dedicava-se à música. A Brasilina tocava piano. Outros tocavam violão. Então era, a estação estava sempre cheia de som, de música. Então foi denominada Prainha, esta fazenda de Pedro Aranguá. Isso foi em 1847. De 1847 a 1872, a fazenda progrediu. E em 1871, Pedro Aranguá doou para Nossa Senhora das Dores, doou 2 alqueires de terras para a construção da freguesia. Depois de 100 anos, quando foram fazer o levantamento, houve dificuldade, porque não encontraram Nossa Senhora das Dores para receber o que era dela, né? Eu tenho um jornal aqui, o Prainhense, de 1914, que registrou o nascimento de Laurindo de Almeida. O registro diz o seguinte: participa-nos os senhores Benjamin de Almeida e sua distinta senhora, o nascimento de mais um filhinho, que na pia batismal receberá o nome de Laurindo. Ao pequeno, vida longa e venturosa. Em 1920, os Almeida se mudam para essa casa em Santos. É uma família musical. Benjamin deixou a ferrovia e trabalha na construção do novo porto. Nas horas vagas, é violeiro. Romeu e Edgar tocam em bandas. Maria Elisa tem aulas de violão e Laurindo agora começa a tirar no violão as músicas que aprendeu com a mãe no piano. São Paulo vive de exportar café e o Porto de Santos passou a ser a grande saída para o mundo. Já desde 1916, a cidade vibra com a equipe de futebol da Vila Belmiro. Foram anos felizes até 1929, quando o chefe da família foi internado no hospital de isolamento. Naquela época, a grande ameaça era o tifo, uma doença que quase sempre levava à morte em ciclos de 1, 2 ou 3 semanas. Laurindo tinha 11 anos quando o pai morreu. Edgar,
O irmão mais velho, e já com um emprego de telegrafista, assumiu o lugar do pai, sempre de olho em Laurindo. Do pai, a família foi morar em São Paulo, no Largo Coração de Jesus, a 2 quadras da Estação da Luz. Violão, nos idos de 30, era considerado um instrumento de vagabundos e desocupados. Edgar ficou especialmente preocupado quando o primo Antônio Brasil, um boêmio que desfilava em blocos carnavalescos, passou a frequentar a casa e começou a ensinar acordes da comparsita ao jovem Laurindo. Nos anos seguintes, Laurindo voltou muitas vezes a Santos. Conheceu o violonista Elisér dos Santos, que o estimulou a tomar aulas para melhorar seu domínio sobre o violão. Começava a surgir um instrumentista. A rádio em que Laurindo tocou foi a Rádio São Paulo. Durante a vida inteira ele guardou com orgulho aquele primeiro contrato com a PRE4, pelo qual receberia 200 mil réis mensais. Depois a Record, onde se apresentava com o conjunto Ronda Paulista. Ali conheceu o apresentador César Ladeira e o maestro Lírio Panicali. Mais tarde, a fama de César Ladeira o levaria para a Rádio Mayrink Veiga, no Rio de Janeiro, e ele se tornaria o embaixador da contratação de Laurindo. O César Ladeira se transformou num nome nacional a partir da Revolução de 1932, que ele, como locutor de rádio, transmitiu jornalisticamente para o Rio e para todo o Brasil. O paulista não mudou. O paulista, orgulhoso do martírio, abençoou o sacrifício sobre o qual assentará o monumento eterno da honra paulista. Seja bendito o nome de São Paulo. Passada a Revolução, ele vem se radicar no Rio de Janeiro. E aqui ele vai ser o principal locutor, um dos principais locutores do rádio carioca. E foi o criador dos apelidos que os cantores de rádio na época costumavam ter, ser apresentados até por ele próprio. Foi ele que criou Carmen Miranda, a Pequena Notável, Aracide Almeida, o Samba em Pessoa, Francisco Alves, o Rei da Voz, Silvio Caldas, o Caboclinho Querido. O Rio de Janeiro era a capital cultural do país. Então a Rádio Mayrink Veiga ficava aqui no Rio de Janeiro e o sonho de todo artista era vir tocar no Rio de Janeiro, trabalhar no Rio de Janeiro, ser artista no Rio. Ele veio para o Rio de Janeiro dando um salto no escuro, só com o violão dele, embaixo do braço, nem roupa, era o terno de couro. It was a struggle at the beginning. Nestor Amaral, which was a very close friend of Varendo's, always talked about when they left São Paulo to go to Rio for the first radio job there in Rio.
mentioned that their first night in Rio was on a park bench. Lá no Rio ele não fez outra coisa, ele foi direto a Manique Veiga procurar uma pessoa que era o segundo locutor da Manique. O primeiro era César Ladeira e o segundo era ele, Inácio da Costa Souza, conhecido como Souza Filho. And Lorenzo remembered very clearly how he slept on that park bench awaiting for Nestor to tell him that they had a job at the radio station there. Tá bem, tá contratado. Então, ficou integrado no regional da Manique Veiga, que naquele tempo era Pixinguinha, Luiz Americano, saxofone, Lupércio Miranda, bandolim, Tuti e Laurindo, dois violões, João da Baiana, pandeiro, era o ritmista, e o Vinagre, que era o tocador de chocalho. So, after those first couple of nights, Lorenzo never did say how many nights he had to spend on the park bench, but he said eventually Nestor got the job and they both went to work at the radio station. Era o regional de Sai de Baixo, era o melhor do Rio de Janeiro, que do Brasil, não tinha outro igual, não. Com esses músicos não tinha. So that must have been a memorable event for Lorenzo. Eu consegui pouco com meu pai, porque eu fui morar com minha... fui criado com minha avó, mas eu pouco via meu pai. Quando ele vinha, nós nos reuníamos na casa de minha avó, então a família se reunia, tinha algum almoço, né? Então, era sempre muito alegre aquele encontro com ele, né? Então, ele sempre trazia uma canja, né? Tocava um pouquinho para nós, né? E uma alegria, né? O Laurindo foi... resolveu fazer uma excursão à Europa. Durou 6 meses. Foram exatamente 6 meses. Foi o Laurindo, foi o Garoto, foi o Nestor e o Zé Carioca. Eles pegaram o navio do Lloyd, chamado Cuiabá, e pagaram a passagem e, evidentemente, que a alimentação durante a viagem, tocando para a tripulação do navio e para os passageiros. Foram a Lisboa, foram a Porto, foram a Amsterdã, Berlim. Mas quando chegaram na França, na Bélgica, eles tiveram um problema que não deixaram de desembarcar com os instrumentos musicais. Aí, não tendo o que fazer, eles resolveram em Paris tomar uma cerveja, ver um show musical, e foram bater num clube noturno chamado Hot Club. E lá encontraram a sensacional dupla Django Reinhardt e Stéphane Grappelli. O Django, que era um cigano nascido na Bélgica, era um violonista extraordinário. Ele tinha uma maneira estranha de trocar, porque tinha perdido 2 dedos, ele sempre tocava com uma forma esquisitíssima. E o Stéphane Grappelli, que até pouco tempo estava vivo, fazia dupla com ele, que é violinista. O Laurindo ficou de queixo caído, ficou extasiado. Descobriu o jazz ali. E foi evidentemente a partir dali que ele resolveu juntar o jazz com o samba, resultando numa mistura que muita gente acha até que foi assim precursora da bossa nova. Thank you.
É impossível você falar da Bossa Nova sem falar de Garoto, sem falar de Radamés Nátaly, sem falar de Laurindo de Almeida. Então, acho que tudo isso, porque o Laurindo tinha, não só era um guitarrista de impecável técnica, mas era um guitarrista moderno também, já com acordes influenciados pelo jazz, vivendo dentro do jazz. Valorizou muito a simplicidade melódica do Brasil. O Brasil, eu acho que, no momento, tem a música mais sofisticada do mundo, que são melodias incríveis, com a poesia que é muito importante pra gente, e um ritmo que é contagiante, né? A América ainda estava longe. Antes era preciso conquistar o Rio. De volta da Europa, Laurindo alugou um apartamento no sexto andar da rua Santo Amaro 5, na Glória. Dividiu a despesa com Gaúcho, da dupla Joel e Gaúcho, e trouxe de volta a Evarista. Laurindinho ficou com a avó em São Paulo. Tipo bonitão, agora tocando na orquestra de Gaó, no Cassino da Urca, Laurindo começou a ser assediado pelas mulheres. Fomos ao Cassino da Urca uma vez, e eu e minha irmã éramos menores, nós entramos porque ele trabalhava lá, né? Ele então arranjou para a gente entrar, e nós, era até o primeiro andar, a gente ficava assim no alto vendo aquela orquestra que vinha do chão, né? A orquestra subia assim, e aquelas bailarinas, aquela coisa, e isso em 1940, isso para nós era uma coisa extraordinária, né? 1939 foi um ano de muita produção para Laurindo. Separou-se de Evarista e foi viver com a vizinha Lídia no mesmo prédio, um andar abaixo. Laurindo gravou 16 discos para Odeon, entre março e julho. Eram sambas, foxtrots, choros e cantigas sempre ao lado de Garoto. Uma das intérpretes era Araci de Almeida. Um dia o Laurindo de Almeida resolveu fazer uma música em homenagem à coroa portuguesa. Aí compôs uma marchinha despretensiosa, chamada Aldeia da Roupa Branca. O pessoal da RCA Vita ouviu a música, porque antes das armadilhas foi gravada pelos Pinguins, conjunto dos Pinguins. E aí o pessoal da RCA Vita se entusiasmou com a música e resolveu criar uma versão americana para as Andrew Sisters. Isso foi feito, a música entrou no Hit Parade. E essa é a parte boa da história. A parte ruim é que o Laurindo de Almeida teve sérios problemas com os direitos autorais nos Estados Unidos, quando a música se chamava Johnny Peddler. Many orchestras said, if I'm not
mistaken, it's about 33, 34 popular orchestras in the United States. Made this a very popular tune in this country that brought a lot of money to Laurindo in Brazil. We have to remember that that Laurindo in Brazil was at the peak of his career. O reconhecimento da autoria foi tarefa difícil. Laurindo entrou na justiça e conseguiu receber $5,000. Com o dinheiro, comprou uma casa para a família em Brás de Pina, subúrbio do Rio. A briga com a RCA foi dura, mas Johnny Pedlar abriu as portas dos Estados Unidos a Laurindo. He came into this country and no sooner was he here than he was already busy playing various jobs. Film industry, a lot of stage work that he was doing. Radio with the Jimmy Durante program. Estamos em 1942. O esforço de guerra das democracias e a campanha submarina do Eixo estão no auge. Falta gasolina. Eu tinha um carro lá embaixo de Pina e esse carro vinha num cavalete, porque não havia gasolina na época da guerra. E quando a guerra acabou, foi uma alegria ele colocar esse carro na rua. Então o carro tinha que tocar manivela, né? Então foi uma coisa, foi um acontecimento, né? Não havia petróleo, então a gente comprou uma bicicleta. No verão, então, era todo dia, a gente ia à Praia de Ramos. E depois, na hora de voltar, muitas vezes a gente passava na casa do Pixinguinha, né? Porque o Pixinguinha morava em Olaria. E uma dessas vezes o Laurindo disse, ah, o Pixinguinha comprou um carro, ele me chamou para ir mostrar o carro. Era um Ford Bigode, né? Aqueles carros antigos. Pois é, Laurindo, esse carro é muito bom. Só a bomba de gasolina que tá meio... Eu vou ter que trocar, mas não tem gasolina e tal. Pixinguinha e seus 8 batutas, Cartola e o próprio Laurindo participaram de uma famosa gravação com o maestro americano Leopold Stokowski a bordo de um navio na Baía de Guanabara. Era a política da boa vizinhança. O que era a política da boa vizinhança? Era um projeto cultural, digamos assim, do governo Roosevelt, que tinha um governo que tinha surgido nos Estados Unidos num período difícil, que é o período da Grande Depressão, e que antecede a Segunda Guerra Mundial. O Stokowski veio aqui pela política da boa vizinhança, regendo uma orquestra de jovens músicos americanos que se apresentou no Teatro Municipal e teve essa curiosidade de ver a música brasileira, gravar a música brasileira mais nativa, como ele dizia. It was a very chosen group of talents, widely chosen from every area of the United States. We rehearsed minimal 4 hours a day, going to Rio. A beautiful and artistic experience with Stokowski, and absorbing the beauty of all around us, and then arriving at awesome Rio in the harbor. Aí que assessorado pelo Villa-Lobos, por sua vez, teve outras assessorias, inclusive a do Donga, ele foi buscar nos morros cariocas um lado menos sofisticado da música brasileira, inclusive músicos e cantores e instrumentistas que não tinham ainda acesso ao rádio, o grande veículo da época, que era o rádio, e ele aí ficou encantado. E entre esses músicos que estavam lá, que não era do morro, evidentemente, estava o Laurindo Almeida. Em 1941, a história do rádio registra um fato que demonstra a forte personalidade de Laurindo. Garoto deixou o Bando da Lua, que fazia sucesso nos Estados Unidos, e voltou para o Brasil. Carmen Miranda escreveu oferecendo o lugar a Laurindo, mas ele recusou a oferta delicadamente. Ao irmão Edgar, ele confessou o verdadeiro motivo. Não queria ser apenas mais um Miranda Boy. Thank you.
depois uma tragédia se abate sobre os Almeida. Lídia se suicida pulando da janela do apartamento. A relação dos dois estava em crise e ele há dias não dormia em casa. Um ano depois, Laurindo estava casado com a dançarina portuguesa Maria Miquelina Ferreira, Natália, como era conhecida no meio artístico, a corista do Cassino da Urca. O país se redemocratizava. A guerra acabara na Europa e com ela acabou também a ditadura Vargas no Brasil. Como muitos artistas, Laurindo votou no Marechal Eurico Gaspar Dutra, que havia prometido não perseguir o jogo. Eleito, Dutra proibiu o jogo e fechou os cassinos. Laurindo jamais perdoaria os políticos. Esse aqui é um bar famoso, ou o que restou de um bar famoso. Aqui ficava o Night and Day, uma boate que surgiu em 1946, logo em seguida ao fechamento dos cassinos. O fechamento dos cassinos foi, para os artistas brasileiros, uma pequena tragédia. O desemprego desses músicos que tocavam no cassino e ganhavam muito bem foi imediato, total e quase que irreparável num primeiro momento. O Night and Day surgiu porque o Edifício Serrador, esse aqui que a gente está, foi inaugurado em 1942 e o pai da ideia, o Francisco Serrador, o pai, era um homem ligado à produção de cinema, distribuição de filmes. Era um homem que criou a Cinelândia, onde nós estamos. Então, o filho dele, que continuou a sua obra, também Francisco Serrador, tinha essa ideia na cabeça de dar prosseguimento e colocar nesse hotel esta boate que entra exatamente no vácuo deixado pelo fechamento dos cassinos. Era uma boate muito frequentada e nesse bar certamente foram servidos ou servidas algumas das mais ilustres figuras da política, da intelectualidade carioca. Presidentes da República estiveram aqui, ex-presidentes estiveram aqui. E o Night and Day promovia espetáculos muito na base do music hall francês. Isto é, eram espetáculos suntuosos, em forma de coxa de retalhos, nem sempre eles tinham uma unidade temática, eram quadros que se sucediam, com começo, meio e fim em cada quadro, de música, de mulheres bonitas, de humoristas, de cantores, como o music hall francês é até hoje. E o Night and Day foi o local principal do music hall carioca, desses anos 40, e se prolongou por muito tempo ainda. Principalmente os espetáculos do Carlos Machado. E aqui tocou o Laurindo Almeida com uma forma de sobrevivência também profissional. Ele que tinha tocado também em cassinos. Tocou aqui até que um dia ele realmente partiu para o seu sonho americano. Um sonho que acabou se realizando e dando certo. No próximo episódio você vai ver a ida de Laurindo para a América com pouco dinheiro e sem saber falar inglês. O sucesso na orquestra de Stan Kenton, o som que os americanos queriam ouvir. Hollywood se curva ao violonista brasileiro que trabalha ao lado de gente como Benny Goodman, Ella Fitzgerald, Lou Armstrong e Nat King Cole.
Do popular para o erudito, Laurindo se transforma no embaixador da música brasileira nos States, abrindo as portas, inclusive, para Vila Lobos. Filmes e séries famosas de TV que você jamais imaginou pudessem ter o talento de um brasileiro por trás. Até lá. Every small event has thousands of photographers, and they're all